Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Para você que está procurando service para a nova quest Primal Ordeal, apresenta o time de service do Matt Show. Com mais de 800 services de Soul Art feitos em todo o Tibia. E agora com a nova quest Primal Ordeal. Tá esperando o quê? Garanta já seu novo item bis. Contato logo abaixo via WhatsApp ou Instagram. Cada um com seu gosto, né, vagabundo? Ah, já comecei bem. Puta que o pariu, já comecei bem. É claro. Ah, que foi isso? No... Ah, mas você não tá arrumando suas bolsas. Você tá comprando bolsas. Pois é, eu vou arrumar minhas bolsas. Você tá comprando bolsas, tá vendo o preço das bolsas. Cake Backpack, Bug Backpack. Ai, meu Deus, eu vou arrumar minhas bolsas. Vai ver no market quanto tá o preço das bolsas. Ai, meu Deus do céu. Ensina sua mulher educativa, ensina. Aí depois ela vem. Amor, eu preciso ter dinheiro aí, porque acabou meu dinheiro. Foi bem, vou ver, ela tá cheia de bolsa. Não precisa nem profitar no balance. Só os rush armor tá dando um profit do caralho. Aí. E morreu. Ai. Caralho, hoje é o dia, tio. Hoje é o dia. Que porra que eu fiz ali, velho? Vai tomar no cu, cara. Já vai pro matinho já, seu horrível.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of brain. You don't ever wanna get. Vamos de base! Ai, ai! Dez segundos de X1, filho. Caralho, cuzão! Lembro. Daqui a pouco eu tenho que refilar de potion. Trola muito. Ah, cadê a MW? Subi. Cadê? So with the play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. Ah, era pra descer. Caralho, é muito difícil isso, eu não quero fazer isso. Vamos fazer o Beron. A ver, es decir, desconectado tarda más en regenerar. A ver, una pregunta. Vamos a ver. Hola, Brune, buen día. Una pregunta. ¿La regeneración de estamina es igual al estar desconectado que estar dentro de la casa? Digo porque el doble estamina regeneración del rigor semanal. No me he curado, tío. Me estaba tirando manas, tío. No me he curado. Me estaba tirando puta puro mana, tío. Me cago en mi putísima madre, tío. Joder. Y sí, sí, Gia es igual. Sí, Gia es igual. Ah, mierda. Caralho. Pero heavy a scene que para como diagonal aqui. Tevez. Pronto, assistiu. Puta merda. Como te foi? Puxei o ringue e não fui. Aí, pessoal. Os caras vêm me dar uma notícia ontem que eu desacreditei, tá? O Char tem uma maldição. Não deu um mês que o Char tá caçando com uma maldição. E ontem eu puto e de repente os caras me mandou uma foto. Uma bag. E essa bag da Solor. Dropamos aí uma botinha bis da Solor da Monte. É isso, tamo junto. Infelizmente a gente perdeu, né, o nosso amigo aí, que ele já havia um tempo pegando o nosso loot. Não parou. Pegamos no pulo do gato, roubando uma bota bis. E tá aí, menos de um mês. Nossa PT dropou uma bota bis aí, de EK. Fechou? Tamo junto? Every day to taste it, I'm patient, but my mind it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages of bacon.
mano, sou eu. Eles estão tudo aqui, mano. Sou eu, eles estão na Ferumbras aqui. Mexe lá de volta, DTCU. Sou eu mesmo, mano. Ai, fudeu, Wesley. Mano, já vai se matar logo, velho. Eles estão me trapando aqui. Onde a gente matou aquele cara lá no menos 2 da DTCU, tá ligado, irmão? Mano, eu vou hesitar essa porra. Hesitei essa porra, irmão. Não, mas, mano, eu trapei eles com a Mesh Co-op, porque eles estavam tudo PK em mim, eu trapei eles e hesitei. A few moments later. Porra! Será que eu não morri, mano? Não sei. Aqui, mano, eu sou o rei do Exit, mano. Eu sou o rei do Exit, moleque, cara. Eu sou o rei do Exit. Relaxado, papai. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus. Tô relaxado. Então vamos ver. Quer que loga? Nossa! Sem mana. Mano, morreu de dó, velho. Caralho, Vim. Nossa. Mano, foi por pouco, velho. Caralho. Sem mana, paralisar. Pra que paralisar, mano? Eu tinha hesitado.